Esse vídeo aqui hoje trata de uma experiência muito bacana que corrobora um pouco do que eu tenho pensado e do que eu tenho visto a respeito das Quake, a nova onda aí dos cervejeiros caseiros aí. Antes disso, eu quero agradecer aos patrocinadores que você viu aí no... Patrocinador não, né? Os apoiadores do canal. Vocês viram aí no início do vídeo, dá uma força para essa galera, todos eles ajudam a gente aí a crescer de alguma forma, né, o cervejeiro caseiro. Mas como eu disse, tem essa nova onda aí de que vai, que é no mercado, e existe muita vontade de usar essas leveduras para qualquer coisa, e achando que pode fazer qualquer cerveja de qualquer jeito, que elas são milagrosas. E como eu já disse no outro vídeo, tá o tag em cima, não é bem assim, né? Elas têm umas características que as deixam muito legais para alguns estilos, para outros nem tanto. Então elas são uma ferramenta que, se bem usadas, podem lhe dar ótimos resultados, podem trazer para vocês ótimos benefícios. Então você precisa usar essa ferramenta da maneira correta. O que aconteceu nesse vídeo aqui foi uma experiência que aconteceu por acaso. Juntou a fome com a vontade de beber. Sempre com a vontade de beber, né? Eu estava com esses projetos de fazer, eu mexer com o que vai, que aprendi um pouquinho, fazer uma cerveja aqui, outra ali. Mas agora, no início de janeiro, meu aniversário é dia 2 de novembro. Uma semana antes, minha mulher falou assim: pô, você não vai fazer nada, não sei o quê. Eu falei: ah, Fer, não vou fazer nada não. Ah, vou fazer um churrasquinho, chama o pessoal aí. Eu falei: puta, eu tava sem cerveja, né, cara? Só tinha uma pilsenzinha merreca aí que a gente fez, que nem foi pro canal ainda, que vai daqui a pouco. Eu falei: puta que pariu, como é que eu vou fazer essa merda dessa cerveja? Não tem como, né? Aí eu resolvi tentar uma loucura aí, a lá Leandro Cerveja Fácil. Só que um pouco diferente. Eu não me recordo o que o Leandro usou quando ele foi fazer a cerveja de 7 dias dele, porque eu estava conversando com ele, né? Ele falou: ah, eu faço isso aí faz muito tempo. E é verdade, ele fez cerveja de 7 dias há muito tempo. Só que ele não usou uma levedura adequada para tal. Então, não vou falar que a cerveja dele ficou boa, porque eu não bebi. Ele não traz cerveja para eu beber aqui. Só trouxe uma agrokeg dele lá, não trouxe outras mais. Então, eu falei assim: porra, cara, vamos ver qual é dessa que veio. A gente decidiu fazer isso numa quinta-feira. Meu aniversário era no sábado seguinte. Então eu resolvi fazer uma APA Single Cascade, que era a mesma receita daquela Single Chinook que eu coloquei aí no vídeo semana passada, só que trocando os lúpulos agora, para ver qual é a do Cascade. E também, como eu precisava dela muito, muito, muito rápido, eu mudei a levedura. Na primeira, a Chinook, que eu fiz com a YLB1000, que é a American Ale, que é uma levedura americana neutra. E nessa agora eu resolvi fazer com a YLB1010, que é a Voss, a que vai com Voss. Numa ideia assim, cara, de fermentar alto, porque as que vai, quando você fermenta alto, temperaturas bem altas, elas atenuam muito rápido. E elas, por outro lado, por ela atenuar rápido, ela gera alguns aromas específicos de cada cepa. Então não dá para fazer uma cerveja qualquer. Então a que vai, que poderia ser uma saída para mim. Se eu conseguisse fazer ela atenuar em 3 dias, por exemplo, que era o que eu pensava que eu ia conseguir, eu podia pensar em fazer um dry hopzinho rápido, um cold crash, e puff, fazer a cerveja numa semana. Então esse foi o plano. Vocês vão ver no vídeo que foi assim, ó. Eu
fiz a cerveja numa sexta-feira à noite. Cheguei do trampo, eu saio 5 horas da sexta-feira. Saí do trampo, vim pra casa, moí o malte, não sei o que, comecei a fazer a breja ali por volta das 7 horas da tarde, da noite. Quando foi 23 horas de sexta-feira, eu inoculei a levedura. 38 ou 39 graus estava o mosto, se eu não me engano, 38. 38 ou 39, não me recordo. 38 ou 39. Peguei, inoculei, coloquei o fermentador num freezer que eu tenho ali, com uma lâmpada dentro e o tique invertido, né? Se baixasse de 34 graus ele acende a lâmpada. É, eu uso esse freezer fechado e coloco a lâmpada lá dentro para subir a temperatura quando eu preciso. É, e aí eu fiz isso, que se a temperatura baixasse de 34, eu queria fermentar no mínimo a 34 graus. Essa lâmpada acende, aquece de novo o ambiente e mantém a temperatura alta. Chega nos 34, ela desliga e assim vai. Bom, fiz isso na sexta-feira, 11 horas. Fui tomar meu banho, jantei, fui assistir televisão, eu durmo tarde pra cacete. Quando foi 2 horas da manhã, eu... 2 e meia, 3 horas, sei lá. Era bem tardezinho assim, depois das 2. Eu fui deitar, falei, pô, vou lá dar uma olhada, ver como é que tá. Eu abri a porta do freezer... ela já estava fermentando, devagarzinho, já estava saindo as bolhas. Ou seja, das 23 até 2 ou 3 horas da manhã, não me recordo, em torno de 3 a 4 horas, ela já estava fermentando. Acordei às 8 horas da manhã, eu fui lá, 8 ou 9 horas da manhã, eu fui lá, estava bombando, buf, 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 no sábado. Domingo, acordei de manhã também, não lembro a hora, fui lá, estava meio paradão, agitei o balde. Falei, vou esperar mais um pouquinho, vou ver se recomeça. Não medi a atenuação. Voltei lá por volta das 11 horas, não vi movimento algum do airlock. Pô, por volta de meio dia e meia, uma hora, eu tirei uma amostra e fui medir no densímetro. Tava em 1007, 1006, alguma coisa assim. Cara, atenuou tudo em 37 horas. 37 horas atenuou tudo. Peguei, fiz um coldzinho rápido, porque eu tinha agitado muito o balde, fiz um cold assim, eu coloquei para 0 grau por volta de 1 hora da tarde, mas 0 grau, 3 graus, porque eu fiquei com medo de congelar. Mas naquele dia, a minha ideia era até jogar um lúpulo naquele dia mesmo, mas resolvi não jogar na segunda. Segunda-feira, trasfeguei para um balde já com um lúpulo dentro, uns 100 e poucos gramas de cascade, e transferi ela já para o balde e deixei ali até na quinta-feira, quando eu trasfeguei de novo. Não lembro se eu trasfeguei ou se eu já baixei. Não, eu trasfeguei de novo, baixei para 0 graus na quinta-feira à noite mesmo, e deixei até sexta-noite. Sexta-noite eu passei para o post-mix, carbonatei para a gente tomar no sábado. Então assim, cara, a cerveja ficou pronta. Em 7 dias, eu queria ter feito a maior nutelagem ainda, eu queria ter usado gelatina, mas eu teria que ter interrompido o dry hop um dia antes, então eu fiquei meio receoso de não ficar bom e não ter tempo, então não fiz. Então ela ficou meio turva, porque ainda ficou bastante lúpulo, né, uma matéria orgânica, não teve tempo de decantar, mas teve breja no sábado, cara, sem off, com características cítricas, laranja assim, madura, que a voz nessa temperatura dá, mas sem off, sem álcool superior, sem nada de que você toma a cerveja e fala assim, pô, isso deu merda. Não. Ela cumpriu o objetivo dela. Se eu não tivesse feito dry hop, eu teria conseguido limpar a cerveja, né? Então, assim, quero que vocês vejam aí a experiência e tenham em mente, é uma cepa muito bacana para determinados estilos e necessidades. Você não precisa fazer uma cerveja em 7 dias. Eu não recomendo. Se eu tivesse feito ela em 15 dias, ela teria ficado melhor. Teria tido tempo de amadurecer um pouco mais, porque ela ficou um pouco de cerveja verde, ainda tinha levedura, não consegui decantar tudo suficientemente, ficou um pouco de matéria orgânica no mosto, na cerveja. Então, assim, se eu tivesse um pouquinho mais de dias, ela ia ficar bem melhor do que ficou. Mas eu fiz a festa, a galera tomou, ninguém reclamou, porque os caras que vêm aqui não são especialistas. Se tivesse um cara que manja pra caramba, quer falar, pô, tá turvona, né? Pô, tem um pouco de lucro ainda, não sei o quê. Tá verde, tá verde.
Mas a maior parte das pessoas que não conhecem vieram aqui tomar, adorar a cerveja. Eu estou sendo franco com vocês, que a minha intenção é que vocês conheçam o processo como um todo e vejam os benefícios ou malefícios de cada etapa, de cada coisa que a gente fala aqui. Então, se você precisar fazer corrido, você tem um bom resultado. Se você tiver um pouquinho mais de tempo, você terá ótimos resultados. Mas assim, não imagine que você vai solucionar todos os problemas do mundo com a Kivike. Não, você não vai. Mas se você tiver uma necessidade, ela pode ser uma ótima pedida. Então eu usei a voz. A Estilab está lançando essa semana mais duas cepas, que é a Millet Bust e a Simonites. Eu ainda não usei elas, vou experimentar em breve e a gente vai falar aqui no canal. Mas, cara, vale a pena. Dá para você fazer alguns estilos bem legais e tirar o que é de melhor nelas, tá? Curtam o vídeo aí e depois a gente vê, tá bom? Acompanha como é que foi a saga aí. Boa noite, boa tarde, galerinha. Agora são 5:30. Nós vamos dar início aqui à parte de braçagem do nosso desafio 7 dias. Acabei de colocar aqui, tô colocando. Já liguei a traia toda. Vou moer o malte agora, vou colocar aqui no nosso querido Red Mill. E couro, porque nós temos que ter um nice troço ainda hoje à noite. Meter bronca lá na nossa Kvike, né? Pera aí. Maltão moído, a água aqui já tá corrigida, já coloquei o sais, vamos ver como é que vai ficar no final. A temperatura tá 48 graus. Daqui a pouquinho apita ali, nós vamos mandar bala nos 50 e aí sorta o bicho pra cozinhar. Então vamos lá. Vamos fazer isso aí agora. Sortar os maltes. Vamos lá. Adicionar os maltes. Aqui na torneira. Mexer a cama, tirar os gumes, deixar o bicho aqui, ó, circulando. Bora pegar devidamente no target, entre 5, 4, 5, 6. Está ótimo. Faltam 4 minutinhos para acabar aqui essa etapa. Essa proteasezinha já está filtrando, ficava tudo branco, agora já está amarelinho. E vamos caminhando, assim caminha a humanidade. Passo de formiga sem vontade. Olha que bonitinho. Olha que filtração, olha lindo, ó. Tá bonito, hein? Hã? Isso filtra aqui, ó, beleza. Ó, já foram 40 minutos. Então já... A gente já termina essa etapa aqui, hein? Tá filtrando bacaninha. Deixa eu mostrar aqui, ó. Olha que louco. Tá bacana. Agora já embaçou tudo a tela. E a mulher. Pronto, é isso aí mesmo. Olha lá. Cara, esse POI tá da hora, né? A cor dele, mano. Fica um cobre assim, bacana. Acho bacana. Só pelo eu, hein? Fudido. Ó, apitou ali. Teste do iodo. Na minha opinião aqui, já passou. Já passou no teste. Tá sussa. Foda de fazer à noite com o nego cego, é isso aí, cara. É difícil de ver, né? Caralho. É
passou, vai, passou. Vamos, vou liberar. Vou liberar pro Mechalt. Cara, hoje tudo muito rápido. Já estamos removendo os maltes. Já vai passar pra fervura já já. Deixa eu ver que horas são, cara. Eu lembro que eu comecei essa pindomba às 17h30. Agora são 19h37. 2 horas. Da hora que eu comecei a colocar água até Mechalt. Tá ótimo. Tá ótimo. Vai dar bom. Vai dar bom. Vou pegar lá os cascades. Os pequenos cascades. E já volto. Tá fervendo o caldeirão já, ó. Agora é só deixar o bicho evaporar. O cascade já tá aqui. Peguei um saquinho de cascade lá. Já deixei ele no jeito. Daqui a pouco, próximo da hora de usar, a gente abre ele, porque tá vácuo, congelado, pra manter mais as características. Então, vou deixar assim. Vamos deixar assim. Olha que beleza, né? Vocês não enxergam bosta nenhuma. Faltando 6 minutos para nós começarmos a fazer a lupulagem. Aí, ó. Fervendo. Sussa. Vou separar o casqueidão ali. Começar a abrir e pesar o bichinho, porque já tá na hora, né? Vamos lá. Primeira dose de casquete, lá vai a bicha aí, ó. Foi. 20 minutos. Primeiro casquete. Agora eu vou meter uns 50 gramas aqui de casquete. Ó, 10 minutos. Agora vai 50. 50 gramas, é pra arregaçar mesmo. Vamos ver como é que fica. Vai 50. Agora 5 minutos. Vamos jogar mais 50 gramas. Ó, 5 minutos. Mais 50 gramas. Agora vamos ver que essa porra vai ficar. 5 minutos. Tem um Whirlpool. Vou fazer um Whirlpool. Sem furadeira. Tá entrando falando. Transferindo ali, ó. Tá transparente, mas tem lúpulo pra danar, velho. Tem lúpulo pra danar. Vamos aguardar. Vamos aguardar, ver o que que vai dar essa birosca aí. Bom, vamos passar aqui então a oxigenar o nosso rosto. Vamos deixar o bicho aqui no jeito. É, vamos lá. Vamos oxigenar aqui pra deixar a minha válvula. Eita, porra. Vamos oxigenar aqui. Hora do starter. Hora das crianças. Hora de vocês comerem. Vocês têm que fazer o trabalho de vocês. Aí, né? Olha aqui, ó. Estilado biotecnologia. Ó, merchan, ó, merchan. Fomos. Ó, 8 horas da manhã. 36 graus. Ó, o capeta aí, ó. Tá bombando. Tô com preguiça de medir. Densidade. Vou medir agora não. Cansado. Acabei de acordar. Amanhã deixa eu dormir. Então, tive que fazer aquele amor e vim olhar minha filha. Olha que capeta que essas vozes, velho. Agora é meio-dia, domingo. Eu inoculei. Meio-dia e 20, vai. Eu inoculei ela às 23 horas, mais ou menos, de sexta-feira. Então nós estamos falando aí, vai.
arredondando, 37 horas. Acabou, fi. Atenuou tudo. Olha que demônio. Ela tá turva assim porque eu dei uma agitada no balde antes de tirar, uma meia hora antes, que eu vi que parou de fazer o... De borbulhar ali, né? Aí eu falei, porra, eu vou dar uma agitada, depois eu volto. Meia hora não, faz mais, bem mais tempo. Fez umas 2 horas. Assim. Então ela ficou meio turva assim. Mas olha que capeta, velho. Jesus amado. Agora é o seguinte, meu irmão. Agora é o seguinte. Vou meter o dry roupão hoje ainda. Acho que vou fazer um coldzinho rapidão. Vou fazer o seguinte, vou fazer um cold hoje. De hoje pra amanhã, transfiro de balde jogando já pra um balde cheio de cascade. Aí na quarta-feira eu tiro e carbonato. Quarta ou quinta-feira eu tiro carbonato. Deixo sexta descansando, domingão nós toma ela. Nós é foda! Nós não, né? A voz deste lado que é foda. Tá aí, ó. Nossa quivequinha. Fermentou em 36 horas. Aqui estão 120 gramas de cascade. Cascade pra danar. E nós vamos começar a transferir essa encrenca. Que hoje é dia de começar o dry rope. Certo? Ups. Ah, vai. Vamos ver como é que fica. Essa criança. Isso, bastante aroma pra nós. Bastante aroma. Uma single cascade. Bora. Só um pouquinho, né? É? Jesus. Ó. Sabadão, 2 de novembro, 11 horas da manhã. Conforme prometido, já tirei um pouquinho aqui só pra vocês. Vai estar aqui, ó. Na nossa. Que veio que apa single cascade feita em 7 dias e com um dry rope de 4 dias. Olha aí, ó. Deixa eu tirar a mão, né? Tá um pouco turva. Eu ia fazer o ultimate em Nutella. Eu ia colocar gelatina, mas eu não podia errar, então larguei mão. Olha que delícia, velho. Olha que sensacional. Olha isso. Cascade, bacana. Não é tão bruto que nem o Chinook, mas aromático, frutadinho. Não percebo a levedura. Enquanto minha mulher tenta dar forma ali, então esse é o resultado. Daqui a pouco a gente vai chamar os convidados e eles vão falar o que estão achando, beleza? 7 dias, galera. Voz, Stilab. Então, viram aí? Ficou bacana. Valeu a experiência. E na próxima vez eu vou tentar fazer com gelatina, né? Eu vou tentar fazer sem ter muita... sem ter a responsabilidade de tomar naquele dia. Aí se der merda eu posso esperar 1 ou 2 dias a mais, mas eu vou tentar fazer de novo. Valeu, galera, acompanhem lá no Instagram, curtam o vídeo. Se vocês gostaram, comente aí. Se não gostou, também comente. Se inscrevam no canal, acompanhem lá no Instagram, se inscrevam lá no Instagram, porque lá no Instagram eu fui colocando dia a dia nos stories tudo que estava acontecendo nesse experimento que eu estava fazendo. E eu tenho feito isso lá com mais vamos dizer assim, com mais frequência, né? Porque o vídeo leva tempo para ficar pronto, para produzir e tal. Ali eu vou colocando já no dia a dia. Pô, demorou tantas horas para fermentar, agora eu vou fazer isso, depois eu vou fazer aquilo. Então você vai acompanhando o processo em tempo real, né? Depois você vem aqui e vê como é que foi o processo como um todo. Beleza? Tá aí no link, é o Wellington Roberto Assis, o Wellington Assis lá no Instagram. Sigam lá que vocês vão ficar por dentro das novidades bem antes do que elas acontecem aqui no canal. Valeu, um grande abraço, até a próxima.